calor. Frio, calor. Frio, calor. Frio, calor. Fala galera, tudo beleza com vocês? Eu sou o Pablo Pi e estamos aqui com mais um vídeo esfrio. Vocês já viram que de um tempo pra cá o tempo tá tipo uma desgraça? Mas tipo, tá uma desgraça mesmo, porque não dá nem pra acreditar mais na previsão do tempo. É sério, tua mãe que sempre ficava falando assim, ai filho, leva um casaco, leva sombrinha, nem ela mais sabe dizer o que, que vai acontecer ao longo do dia. Você vai sair de casa, você fica até na dúvida se você leva alguma coisa, se você não leva. Passa pela cozinha, espera tua mãe falar alguma coisa, mas... Tchau, mãe. Tô indo. Te amo, tá? Tchau. Vai, vai. Te amo. Não vai falar nada? Que guri? O que tu quer? Não, sei lá, né? Pra mim levar um casaco, uma sombrinha, alguma coisa, nada? Tá me achando com cara de meteorologista? Olha só esse sol aí do caramba, hein? Tu acha que vai chover hoje? Nossa, ignorante. Só queria saber se... Ah, quer casaco? Pega essa merda desse casaco aí, deixa em paz. Não, não precisava disso. Ah, que inferno. Vai passar por cima do seu filho. É, e a gente faz isso pra 3 segundos de vídeo. E se a tua mãe acertava mais que a previsão do tempo do jornal, já deixa o like, se inscreve no canal, posta aqui um comentário legal e não esquece de ativar o sininho, hein? E como eu falei, essas últimas semanas deu uma esfriada muito boa. Não sei pra vocês, né? Porque eu gosto de frio. Mas eu gosto de frio até um certo limite. Até uns 14, 15 graus até que tá gostosinho. Dá pra dormir com a coberta, dá pra botar uns casacos gostosos. Dá pra sair até de bermuda na rua. Só que não precisa dar 5 graus, não precisa dar 2 graus. Pra que isso? Exagero do caramba, mano. Dá uns 15 graus que já tá gostoso, já tá... Até porque um frio exagerado é muito ruim, porque o cara tem que ficar se enchendo de roupa pra sair de casa. O cara vai trabalhar, coloca uns 4 moletons, umas 3 calças, aí quando chega no trabalho, lá no horário de intervalo, que vai dar uma cagada, como é que vai tirar essa roupa toda? E o brasileiro é foda, porque ele é competitivo, até no frio. Sempre é um disputando. Nossa, aqui tá fazendo friozinho, né? Tá tão gostoso. Aí o outro fala, ai, aí tá frio? Quer ver aqui em casa? E quando eu viajava pelo meu trabalho, eu fui em muitos lugares e eu vi como cada região reage ao frio. Calma que eu só vim aqui dizer pra vocês que isso aqui é humor, por favor, não levem a sério. E provavelmente as minhas imitações vão ser horríveis. Esse aí valeu e... Oxente, mas que frio da peste é esse? Tá é doido, meu Deus, eu vou pegar mais coberta. Tá é doido, não tem que aguentar não. Não tem que aguentar não, vou botar mais coberta aqui, que daí não passa mais frio. Mas minha, acho que já tá bom, né? Senão não dá botar uma meia também. Só pra garantir que não vou passar um friozinho, né? Acho que tá bom. Mais um. Aí, agora sim, tá? Agora não passa mais frio não. Agora não tem quem me tire dessa cama. Tá louco? Vou dizer pra quem isso agora. Que friagem é essa? Mas bah, frio da onde, guri? Agora que é tri, bom. Olha, tá estou, é? Ah, fica se fazendo aí, seu estepo. Essa temperatura não dá nem de andar de bombacha. Tô todo encarangado aqui. Não dá nem na galeta mais. Mas bah, piá, pior é que tá fresquinho mesmo. Mas o fio de porto é muito melhor. Mas que calor do caralho! Sério, isso é insuportável. Calma, não tô falando das pessoas. Eu tô falando da situação. Você sai de casa, não dá realmente pra saber o que vai acontecer. Eu acho que as 4 estações do ano viraram as 4 estações do dia. Porque você sai de casa cedo,
tá um frio do caralho. Tá uns 7 graus. Vai passando umas 11 horas, as flores começam a brotar do nada. Uma hora da tarde, pum! Calor dos infernos, 4 mil graus. Você já tem que sair preparado de casa. Você tem que de manhã já levar um cachecol, uma coberta e uma sunga, porque dependendo do dia, você pode até sair do serviço e já ir pra praia. Isso quando não tem aquela pessoa que do nada ela se buga e buga outras pessoas automaticamente. Nossa, mas deu uma esfriadinha, né? É, realmente, deu uma esfriada, né? Meu Deus, que frio dos infernos! É isso aí, galera, esse é o vídeo de hoje. Se você gostou, não se esqueça de deixar o seu like, se inscreve no canal, ativa o sininho para estar recebendo os próximos vídeos e comenta alguma coisa bacana aqui embaixo. Não se esqueçam de seguir lá no Instagram, @PabloPierre, que vai estar aqui na descrição. Lá eu posto vários conteúdos também de humor, principalmente vídeos curtos. E obrigado por ter ficado aqui e ter assistido esse vídeo. E falou!